modo, come sea, ¿me entiendes? Que me entiendo, no bien, que la de Luis. Que mi mamá está diciendo, muy religiosa, ¿no? Ay, no, señora, se hizo lo que hay, un remedio. Meu primeiro contato com ela foi assim. Minha mãe sempre rezava. Depois que minha menina morreu de quebrante, ela me ensinou. Ela me ensinou a reza. Aí depois ela me ensinou a força da reza. Se eu aprendi e rezo e cura, é porque Deus me deu o dom. Até hoje, graças a Deus, de vez em quando chega a gente na minha porta para me rezar. Uma flor do mama. Thank you.
sinto assim responsabilidade, eu sinto assim aquela graça. Não sei, uma graça que Deus me deu. Foi no dia que eu rezei nessa minha menina, na Catarina. A primeira vez que eu rezei nela, que eu senti. E eu já tinha visto uma morrer, né? Aí eu disse, eu vou ver se que minha mãe me ensinou. Se serve pra mim curar minha vida. Deus não vai dar uma coisa em ti. Então, se Deus deu essa graça, deu esse dom para você curar uma outra pessoa, então você tem que fazer uso daquilo que Deus deu. Porque vai acabando, cada pessoa, né? A se você não se curar, você morre sim. Eu rezava isso aqui, né? Aí, comecei a ver o pé de pão ficar seco, seco. Tem pessoas que tinha que ter pé de pimenta. Secando, morreu todinho. Socorro, meu irmão, que eu fico no pavão. Esse menino tá bom, não é? Ele põe rezadinho. Ele é tempo por causa de quebrando o teu irmão. Aí, minha irmã, se ela fosse, foi só. Chegou aqui e se admirou ali, assim, parece um alemão. Depois ficou assim. Vou levar ele no rezadinho. Puxando a energia ruim para jogar para fora. Porque com o ramo você reza quebrante, com a água e o sal, ferimentos, como sabe que tá. A gente reza com a água e o sal e o ramo. Thank you.
gente gosta, aí alivia a mente da gente. É isso que eu digo, a música ela traz muita, tem muita força. Eu tenho uma música aí do Roberto Carlos que eu não posso ouvir ela, toda vez que eu gostar eu choro. Que a gente cantando com fé, pedindo com fé, pede pra que cure a gente. Então eu digo que a música tem força sobre isso. Dá aquela vontade de chorar. Porque eu me lembro do meu pai. Então assim ela dá o poder da alegria e lhe dá o poder da tristeza. Vou ter medo da minha mãe. Talvez também sirva pra curar a gente. Né?